Fala, turma! Seja bem-vindo a mais um vídeo. Estou aqui muito feliz que eu estou concluindo mais um trabalho aí, mais um projeto pessoal, um projeto carreira solo, né? Estou terminando ele aí, deu um pouco de trabalho, deu algumas noites viradas aí trabalhando. Mas por que eu criei isso? Bem, eu criei o Infrila pensando em uma necessidade minha. Eu já estava precisando. A gente que faz trabalho como freelancer, eu trabalho com a empresa, mas eu faço alguns trabalhos como freelancer também. E me surgiu a necessidade de tá tendo um acompanhamento de para quem eu estou trabalhando, enviar fatura. Eu estava fazendo fatura no Drive, então, enfim, eu tinha que procurar a fatura novamente e alterar. E eu falei, pô, por que não criar uma plataforma onde eu possa já gerar esses invoices, gerar essas faturas rapidamente, com dois cliques, três cliques? Tá, então foi pensando nisso que eu criei o Infrila e eu já estou usando, já estou usando para mim mesmo. Ficou sensacional, já dá para. Eu crio propostas, eu consigo criar faturas, eu crio clientes, eu consigo criar faturas recorrentes para clientes. E melhor do que eu falar, né? Na verdade, melhor do que eu falar é mostrar para vocês, eu vou mostrar aqui para vocês o passo a passo para vocês verem como é simples organizar a sua empresa. Organizar a sua vida aí, a sua vida, a saúde financeira aí da sua empresa ou sua própria, tá? E lembrando novamente, estou muito feliz tá lançando essa plataforma. Espero que vocês gostem, espero que usem, tá? E assinem que vale a pena, pessoal, vá. Eu vou mostrar para vocês verem como é simples você criar um cadastro no Infrila, criar seus clientes, criar seus serviços, criar suas faturas, propostas, tá? Enfim, e assim, eu falei que terminei o projeto, mas o projeto nunca acaba, né? Vocês sabem que o projeto nunca acaba. Vou estar implementando novas funcionalidades sempre, tá? E se uma plataforma nunca acaba a criação, né? Você sempre vai melhorando e trazendo novas atualizações para os usuários. Ela já tem alguns usuários cadastrados, já tem alguns, algo em torno de 30 usuários aí. Mas vamos lá, eu vou mostrar para vocês como é simples. Como é fácil usar e como essa plataforma vai ser uma mão na roda para você que é freelancer ou tem uma pequena empresa, tá? Mas lembrando, se você ainda não é inscrito no canal, não esquece, se inscreve no canal que me ajuda demais, tá? Você não sabe o quanto. E comente aí abaixo o que é que você achou da plataforma, se vai servir para você, tá? Então vamos lá, vou te mostrar tudo sobre o Infrila aqui agora. Bem, galera, aqui é o Infrila, né? A nossa landing page. Aqui vocês podem dar uma olhada aí, ainda estou trabalhando nela, né? Como falei, não terminei. Aqui a gente tem uma landing page, fiz uma landing page um pouco básica aqui ainda, tá? Mas a parte que interessa é o que a gente vai fazer aqui agora. Eu vou fazer um novo cadastro aqui com vocês, tá? Eu não vou trazer aqui a minha conta, eu vou cadastrar uma nova conta aqui, tá? Primeira coisa, colocar a fotinha do perfil aí. Eu já baixei esse cabinho aqui, vou colocar esse cara aqui. Vamos lá, vou criar aqui um cadastro. Botão. Ó, já vi um errinho ali, mas não tem problema não. PSN mais um. Arroba, mais um já tem. Mais cinco. Arroba gmail.com. Botar aqui. Gutenberg. Teste não. Vídeo para YouTube. Esse vai ser o nome. Senha, vou botar 1, 2, 3, 4, 5, 6 aí. Mas não se preocupe, tá, pessoal? Eu já vou apagar esse usuário. Não precisa lembrar e-mail. Aqui a gente tem as termos de política, né? E termo de uso, ou política de privacidade, termos de uso. Vamos lá. Vamos cadastrar aqui esse usuário. Assim que cadastra, tem que enviar um e-mail, né? Ele viu um e-mail de confirmação aqui. Eu vou acessar meu e-mail para trazer o código aqui para a gente terminar o cadastro, tá? Vamos lá. Tô esperando chegar aqui no meu e-mail. Chegou aqui. Vou copiar aqui. E colar. Beleza. Validado o código. Ele vai me trazer para a gente cadastrar o negócio, tá? Então, vou botar assim: teste YouTube. Vou botar aqui. Minha cidade e beleza, vamos lá. Próximo, vamos carregar uma logomarca aqui. Eu vou colocar logo
do mundo no code aqui, tá? Tá subindo. Bora, cara. Demora essa. Aí, foi. A moeda aqui, real. Aqui é um alvo financeiro. Seria uma meta para você colocar aí. E se você pode alterar sempre, tá? Lá nas configurações. Vou deixar aqui como 50 mil. Vamos lá. Finalizar. Cadastro realizado. Você já foi redirecionado aqui para o seu dashboard. Essa é a nossa página inicial aqui. Aqui está faltando um empty state, né? Não exibiu o gráfico. Inclusive, isso aqui eu peguei do Renato, tá, galera? Quem nunca utilizou o kit essencial aí, utilize que vale a pena. Eu peguei esses cardzinhos ali, foi lá que eu criei, que eu peguei. Bem, aqui a gente pode assinar, tá? Esses são os preços sugeridos aí que eu coloquei. R$ 39,90 por mês da assinatura e um ano R$ 399, tá? Você ganha 2 meses grátis aí. Bem, primeira coisa aqui que a gente tem que criar é criar os nossos clientes, né? A gente vem aqui para criar o cliente. Vamos criar o cliente um aqui, individual. Senhor, tá, Carlos Silva. Carlos Silva. Empresa teste. Vou botar a empresa teste também. E aqui o e-mail do cliente, né? Você vai ter que ter um e-mail para você enviar as suas faturas, as suas propostas, tá? Então, carlossilva@gmail.com. Um telefone comercial, um telefone celular importante, caso você queira enviar suas faturas via WhatsApp, tá? Vamos lá. Prazo de pagamento. Aqui um link do Facebook, se ele tiver. E vamos salvar. Tá aqui o seu primeiro cliente. Se você quiser editar ele, só acessar aqui. A gente pode colocar uma imagem aqui para visualizar melhor o usuário, tá? O cliente, na verdade. Sua empresa aqui. Se você quiser criar outro novo cliente, só vem aqui. Aqui está a sua, onde você tem os seus itens, tá? Você criar seus itens que podem ser serviços ou produto, né? Você pode criar um produto ou um serviço. Tá aqui, serviço não está aparecendo aqui, né? Mas tá aí, produto, serviço. Aqui você vai digitar o seu serviço, né? Serviço 1. Escolher a unidade, que é esse serviço. Mês, dia, hora, unidade. Vou colocar aqui hora, sei lá. R$ 180. Aqui você vai descrição do serviço. E salvar. Bem, tá aqui criado nosso primeiro item. Você pode criar quantos itens quiser, tá? Você pode criar quantos clientes quiser. É ilimitado itens, clientes, faturas, tudo, tá? Tudo ilimitado. A gente pode criar propostas também. Você pode criar propostas de serviço para os seus clientes. A gente pode vir aqui, criar uma nova proposta. Aqui você vai dar o nome da proposta, tá? Proposta 1. Você pode colocar uma validade aí da sua proposta, vale 5 dias, vale 3 dias. Vai escolher o cliente que você quer enviar essa proposta. A moeda. Aqui você vai digitar um objetivo geral dessa proposta, vai objetivo. Aqui você vai digitar os objetivos, tá? Vai descrever tudo que vai ter no seu projeto, tá? Você vai fazer uma defesa da sua empresa ou então algo extra que você quer colocar aí, tá? Vou só colocar aqui pra gente ir rápido. Aqui é a descrição também do extra que você quiser colocar sobre a sua proposta. Aqui você pode colocar imagens, tá? Como mockups aí, você pode colocar um sketch aí sobre projetos, o que é que você vai entregar para esse usuário, tá? Eu vou colocar aqui uma imagem. Vou subir essa outra aqui. Beleza, vou colocar só duas. Aqui a gente pode colocar vídeos também, tá? Se você quiser, você coloca aqui a URL do YouTube aqui e vai aparecer o vídeo aqui e esse vídeo vai aparecer lá na proposta do usuário. Aqui tem a parte financeira, onde você vai adicionar os itens que você quer, seus itens pré-determinados lá, né? Tem o item aqui, você pode alterar o nome, se você quiser aqui também. A quantidade, vou colocar 10 aqui, ele vai alterar aqui. Se você quiser alterar a unidade também, você pode. E remover, né? Aqui você pode dar um desconto. Aqui você vai colocar uns termos e condições de pagamento, ou termos de uso, algo do tipo. E
Vamos salvar aqui. Ele criou a nossa proposta, tá? Já veio com status de nova aqui. Aqui vai ter todos os seus números em relação à proposta, tá? Vai ter suas propostas aceitas, recusadas, pendentes, taxa de aceite, tá? Então, vamos lá. Se a gente quiser ver a proposta, a gente vem aqui. Aqui é uma parte onde você pode editar ainda a sua proposta, tá? Aqui tá as imagens que você colocou. Você pode alterar aqui a capa da sua proposta. Você pode buscar por algo aqui e ela vai ficar assim, tá? Bem bacana, bem massa mesmo. Se eu colocar aqui carros, eu trouxe esses aqui, vou colocar esse aqui. Beleza, ficou bacana. Aqui a proposta vai estar basicamente dessa forma, tá? Para o seu usuário, seu cliente. E a gente pode editar a sua proposta novamente. Aqui tem um menu setting, você pode duplicar essa proposta, criar uma nova proposta para o mesmo cliente com os mesmos dados, tá? Aqui é a página do cliente, onde você pode visualizar, e você copiando esse link aqui também, você pode compartilhar ele, tá? Esse aqui é a página que o cliente vai ver, tá? Então aqui vai estar a assinatura dele. Quando ele quiser aceitar, ele vai vir aqui assinar e salvar a sua assinatura e aprovar, tá? Sempre que ele se clica em salvar, assinatura salva, confirmar assinatura. Proposta assinada e veja que já veio para cá, proposta aceita, já atualizou, já temos uma proposta aceita. E aí? Bem, vamos lá, vamos mais alguma coisa. Aqui nós temos aqui faturas, né? Você pode acessar faturas aí, você pode criar faturas simples para você enviar para seus clientes, ou você pode criar planos recorrentes, tá? Você pode criar faturas recorrentes, que você pode você informa quando você quer começar essa recorrência e o período que você deseja que essa recorrência ocorra: mensal, semanal, quinzenal, semestral ou anual, tá? Aqui você seleciona as formas de pagamento. Veja que não tem nenhuma, porque a gente não cadastrou. A gente tem que vir em configurações para cadastrar. Você pode cadastrar o seu Pix, que ele vai direto na fatura. Quando você cria uma fatura, ele aparece lá na sua fatura. Então vamos fazer isso agora, né? Você vindo aqui em configurações, você vai colocar aqui o nome do seu banco, o nome do seu nome, né? GotoTest. Aqui você vai colocar o nome do banco. Opa! Banco Inter. Aqui você vai colocar o seu Pix aí. Vou colocar qualquer um aqui, tá? E você pode subir o QR Code do seu banco para ficar mais fácil lá na fatura, tá? Então eu vou subir aqui um QR Code para vocês verem como é que fica lá. Ah, cadê meu QR Code? Deixa eu ver se eu acho aqui, galera. Cadê o meu QR Code? Aqui, achei. Beleza. Aqui você salva. Você pode fazer conectar aqui também com o Stripe para você receber pagamentos via cartão de crédito também, tá? Você vai poder fazer isso. E agora a gente vem aqui em faturas. Se a gente vier em fatura, criar uma nova fatura. Aqui você pode dar um número para sua fatura, que são números sugeridos, tá? Você pode colocar o número do pedido, seria uma referência para ela. A data da fatura, data do vencimento, e agora veja que a transferência bancária agora está ativa porque você já está com o seu Pix cadastrado. Aqui você vai informar uma descrição aí sobre a sua fatura, e aqui são os itens. Você vai adicionando os itens aí que você tem para esse cliente, tá? Coloca aqui 10 horas, R$ 1.800, tal. Salvar. Eu não selecionei o cliente, ó, lembrando que não selecionei o cliente. Ele já vem com status não enviado, né? Aqui você tem todas as mesmas opções que tem lá em proposta. Você pode editar, você pode enviar, escolher como você quer enviar. Você quer enviar via e-mail, você quer enviar pelo celular. Eu vou apagar aqui. A gente pode arquivar ele. Vamos criar novamente, que eu não coloquei o cliente, né? Empresa teste. Beleza. Buscar aqui um cliente, adicionar o item. Colocar aqui 10. Beleza. Salvar.
Bem, agora sim, veio com o nome do cliente, Carlos Silva. Se eu vier aqui agora, atualizar aqui, deu algum bug aqui no Bubble. Ou foi minha internet? Acho que foi minha internet. Bem, voltou aqui. Aqui da mesma forma que tem nas propostas, a gente tem a página do cliente e a gente pode ver a fatura também, tá? Ver a fatura, você vai abrir aqui um pop-up para você ver a fatura. Veja que ele aparece aqui já o seu Pix, tá? O código Pix também para ele copiar. Você pode enviar a partir dali. Você pode ver a página do cliente também. Essa vai ser a página do cliente. Ele vai ver aqui, copiar o seu Pix e efetuar o pagamento. Quando você seleciona, que você conecta com o Stripe, que você passa a aceitar cartões de crédito, vai aparecer um botão para o cliente fazer o pagamento direto ali e ele já faz toda a atualização aqui do status das suas faturas automaticamente, tá? Quando é feito por Pix, vai ser, tem que ser manual, tá? Aqui em fatura recorrente também, você pode criar uma recorrência aí, dizendo o dia e o horário, quando começar e a periodicidade que você vai ter para enviar essas faturas, e nós enviaremos as faturas para você, de acordo com o que você desejar aqui. E aqui vai ter as configurações, já mostrei. E aqui temos a lixeira, que é para onde tudo vai. Se você apagar algo, ele vai vir para cá, tá? E no mais é isso. Espero que vocês tenham gostado da plataforma. Eu fiz pensando já para mim, para que eu possa usar, tá? Eu estava precisando de algo disso e eu acho que você também vai precisar, tá? Então dá uma conferida, se cadastra aí, testa, tem 15 dias aí de teste grátis aí para todo mundo, tá? Então espero que tenham gostado, mais um vídeo aí, mais um trabalho meu. Estou muito feliz mesmo de ter tá terminando essa plataforma, tá lançando aqui com vocês e espero que gostem, tá? Então mais uma vez muito obrigado. E até a próxima.